Bora.
ligado, ligado. Não inventa, bora. Não tem contra-ataque dos caras, não tem. Ou mata a jogada ou a gente rouba a bola. Isso aí, vambora. Termina a jogada, conclui o gol. Isso. Tá difícil, cruza, chuta no gol, porra. Eu não deu pra fazer o gol? Toca pro companheiro do lado. Lourenço. Os três pontos é igual pra todo mundo. Vambora, pra quem fazer o gol, quem não fazer. Vambora, vamos junto, porra. Vambora. Vambora, mano. Então vamos lá, mano. Chama a responsabilidade, mano. Comunica bastante dentro de campo, mano. Faz a cobertura do outro, mano. Não estressa com o juiz. Só joga. Começar com 11 e terminar com 11. Jogar com o Fábio, evitar fazer falta. Cada bola, cada disputa de bola é importante, hein? A vitória é construída em cada lance, cada disputa de bola. Às vezes é bom gritar, xingar o cara, mas o mais importante é informar. Socinho, mata a jogada, tô com você, não faça falta. Informa o cara pra ele saber que ele não tá socinho. Se tem alguém nas costas dele, se não tem ninguém, mata a jogada, já grita. Mas é bom informar, informar o que tá acontecendo no show. Não tem jogo fácil, rapaziada. Esse time é um time traiçoeiro, rapaziada. Eles já venceram grandes jogos fora de casa. A gente não pode dar brecha aqui diante do nosso torcedor. A gente está em casa, rapaziada. Vamos voltar a ganhar em casa, velho. Vamos voltar a ganhar bora. Em casa, velho. Isso aí, vambora. Vamos em casa, quem manda é a gente, velho. Vambora, velho. Rapaziada, passar a palavra pra vocês. Ó, sempre muito próximo. É isso que vocês falaram aqui. Sempre muito próximo, agrupado na hora de marcar. Pra não fazer falta boba, pra não fazer falta desnecessária. Agrupado. Com bola, os caras estão com espaço, a gente força o jogo. Não tá, trabalha a bola. E sem vergonha também, ali atrás, nós vamos tentar sair com essa bola trabalhada. Mas ficou sem opção, bola de segurança. Põe a bola lá na frente, a gente sai pra brigar pela primeira e segunda bola. E o mais importante questão que o Richard falou, questão do torcedor. O que, que o torcedor espera de vocês? Mais do que a vitória, ele espera ver um time competitivo. Então nós temos cada disputa de bola... Vibrar, cara, vibrar, ganhou uma disputa de bola, a bola isso, foi para isso, mas isso vibra, vibra, cada disputa de bola que a gente vai trazer o torcedor junto. Boa. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade. Será a tua glória! Luta! Bora! Bora! Vamos lá! Thank you.
feliz em voltar a vencer. Acho que estamos precisando dessa vitória dentro de casa ainda com o apoio do nosso torcedor. Agora é dar sequência pro restante. Tem mais um jogo importante fora de casa. É viajar tranquilo, se Deus quiser custar mais 3 pontos fora de casa. Muito feliz poder voltar a marcar, ajudar a equipe aqui dentro da arena. Justamente com a minha família. Minha mãe também está aí, né? Juntamente com a minha esposa, minha filha. E toda vez que elas estão presentes aí, graças a Deus aí, pra honra e glória aí de Deus aí, sempre faço um golzinho e ajudo a equipe aí. Agora vamos seguir firme aí, próximo jogo. Agora isso passou, conseguimos somar os 3 pontos. E agora vamos tentar somar os 3 pontos agora fora de casa, para dar sequência no campeonato. Tamo junto! Muito feliz, né? Como eu falei, faltar marcar, né, cara? Eu sou um cara que me cobro muito. Já havia um tempo sem fazer gol, mas eu fui muito feliz, pagou a honra em nome do Senhor, fiz voltar a marcar gol aqui em Ceará. Nunca fui um pastor artilheiro, né, e fazer gol de cabeça assim, né? Já são 3 gols na Série B de cabeça, espero marcar muito mais.